Hoje, a África tem de 54 a 55 países. Depende se você conta a Somalilândia, eu conto. E cada um desses países, obviamente, tem um nome, mas nem sempre tiveram o mesmo, seja voltando ao nome colonial, pelo qual eram conhecidos, ou até mesmo a um nome nativo mais antigo. Primeiro, o do thumbnail, como a Etiópia costumava ser chamada de Abissínia. Abissínia era o nome histórico do Império Etíope, que existiu por um período gigantesco de 1270 a 1974. Curiosamente, apesar de estar cercado por forças hostis durante a maior parte de sua história, o Império manteve um reino centrado em sua antiga herança cristã e era conhecido como Abissínia. Um nome que se acredita ter derivado do termo árabe Alabesh, referindo-se ao povo Abesha que habita as terras altas da Etiópia. O termo em si pode ter raízes nas palavras em gueês que significam misturar, possivelmente descrevendo a mistura de povos na região. Viajantes europeus e comerciantes árabes popularizaram esse nome durante o período medieval e ele persistiu até o século XX, quando começou a ocorrer a transição para a Etiópia. Mas, curiosamente, a transição para o nome Etiópia também reflete a identidade antiga do país. O termo vem da palavra grega Etiópia, que significa algo como terra de rostos queimados, unindo dois termos gregos, eto, que significa eu queimo, e ops, que significa rosto. Antigos gregos usavam-na para descrever o povo da região. O imperador Haile Selassie consolidou Etiópia como o nome oficial no início do século XX para enfatizar a conexão da nação com seu legado bíblico e histórico de longa data, já que a Etiópia é mencionada várias vezes na Bíblia. E desde então, Abissínia caiu em desuso e Etiópia se tornou o termo mais utilizado para o país. Enquanto Abissínia já era outro nome nativo, Gana costumava ser chamado por um nome colonial, a Costa do Ouro. Antes da independência, Gana se chamava Costa do Ouro, nome dado por comerciantes europeus no século XV pelas grandes quantidades de ouro em suas costas para o comércio. Portugueses estabeleceram os primeiros postos comerciais, seguidos por holandeses, britânicos e outros, visando lucrar com o ouro e depois com seu povo por meio do tráfico de escravos. O nome Costa do Ouro servia como um lembrete de sua importância econômica para aquelas potências coloniais estrangeiras. Curiosamente, a Dinamarca foi uma potência colonial naquela região. Embora pouco conhecida por seu império colonial, eles tentaram algumas vezes, e este é um exemplo. Este era o principal local na costa da África para o comércio de ouro. Em 1957, Gana foi o primeiro país da África subsaariana a conquistar a independência do domínio britânico. Seus líderes escolheram o nome Gana para homenagear o antigo império de Gana, que, embora estivesse localizado geograficamente no que hoje é Mali e Mauritânia, representava um legado de força, riqueza e herança africana. O nome é derivado da palavra Soninka, que significa rei guerreiro, refletindo uma identidade orgulhosa e soberana que eles também queriam adotar como sua. Na verdade, havia vários países costeiros ao longo da África Ocidental que quase todos mudaram seus nomes para uma nova versão moderna, sendo a Costa do Marfim, ou melhor, Côte d'Ivoire, o único que manteve o seu. Neste mapa de 1729 da África Ocidental, podemos ver como uma parte dela era chamada de Costa dos Grãos, mais ou menos onde hoje ficam Serra Leoa e Libéria. Togo, Benim e Nigéria integravam a Costa dos Escravos, chamada assim pelo principal produto comercializado ali pelos europeus. Outro exemplo realmente fascinante é como o país que hoje conhecemos como Zimbábue costumava se chamar Rodésia. A criação da Rodésia como país é absolutamente fascinante. Está ligada a um homem específico e ao seu papel no colonialismo britânico na África do Sul, Cecil Rhodes. De forma super resumida, ele foi um magnata da mineração inglês que serviu como primeiro-ministro da colônia, do cabo de 1890 a 1896. Ele e a Companhia Britânica da África do Sul praticamente governaram o país. Eles fundaram o território sul-africano da Rodésia, que hoje é o Zimbábue, e parte da Zâmbia também, que a companhia nomeou em homenagem a ele em 1895. Eu li recentemente um livro chamado Reis Mercadores.
que aborda exatamente essa história, incluindo histórias da Companhia Britânica das Índias Orientais, da Companhia Holandesa das Índias Orientais, da Companhia Holandesa das Índias Ocidentais e de mais algumas, como a Companhia da Baía de Hudson, no Canadá. Livro fascinante para quem gosta dessa parte da história. E eu não sei, achei super fascinante aprender como as empresas basicamente tinham monopólios, não só do comércio, mas também de governar e controlar territórios específicos durante a era colonial. Este território, hoje Zimbábue, foi fundado por colonizadores britânicos e batizado em homenagem a Cecil Rhodes. Com a libertação dos países africanos do domínio europeu, aqui ocorreu o mesmo. Em 1965, declarou independência unilateralmente, mantendo o nome Rodésia. No entanto, em 1980, eles adotaram o nome Zimbábue, derivado de uma palavra que eu vou tentar pronunciar corretamente. Zimbabwe, que significa casas de pedra na língua Shona, fazendo referência às ruínas do Grande Zimbábue. O Grande Zimbábue era uma cidade nas colinas do sudeste do país atual. Ela foi habitada a partir do ano 1000 d.C. e serviu como capital do antigo reino do Zimbábue a partir do século XIII. Acho que a mudança foi, claro, para se afastar do passado colonial e abraçar a própria herança nativa. E mais um exemplo desses antigos nomes coloniais é o antigo nome de Burkina Faso, que costumava se chamar Alto Volta. Alto Volta, ou em francês Haute Volta, foi uma colônia da África Ocidental Francesa, estabelecida em 1919 no território ocupado pelo atual Burkina Faso. A colônia foi, na verdade, dissolvida em 1932, com partes sendo administradas por outras colônias, como Costa do Marfim, Sudão Francês e a colônia do Níger, mas ela coincide quase exatamente com o território atual de Burkina Faso. A escolha do antigo nome colonial, Alto Volta, foi feita em relação ao fato de o rio Volta estar localizado na parte superior de sua bacia. Curiosamente, as cores da bandeira, apesar de coincidirem com as cores da bandeira imperial alemã, sendo praticamente uma cópia exata, não vem de lá. Ela vem dos nomes dos afluentes do rio Volta, que são o Volta Negro, o Volta Vermelho e o Volta Branco. Eles se tornaram independentes em 1954 e mantiveram o nome até 1984, quando o mudaram para Burkina Faso, combinando palavras dos idiomas nativos Mozi e Ula para significar terra de pessoas incorruptíveis. Podemos, no entanto, voltar a um exemplo de nomes nativos mais antigos também, como é o caso de Zaire, que hoje conhecemos como Congo. Zaire é uma adaptação que exploradores portugueses fizeram da palavra Kikongo-Nizadi, que significa rio, referindo-se ao rio Congo. Ao chegarem, eles interagiram com os habitantes locais e escolheram esse termo para nomear a região, que depois foi adotado por outras potências europeias. Quando os belgas se tornaram os principais colonizadores, o termo Congo passou a ser usado a partir de Congo com K e do antigo reino Banto, que ocupava a foz do rio por volta da época em que os portugueses chegaram pela primeira vez, por volta de 1483. Curiosamente, o nome do antigo reino do Congo também foi retirado do Kikongo e significava rio também. Então temos uma situação meio estranha, onde o nome antigo significava o mesmo que o nome novo. É apenas uma palavra diferente ou uma interpretação diferente da palavra original. Após a independência, eles mantiveram o nome Congo, retornando brevemente para Zaire entre 1971 e 1997 e depois voltando novamente para Congo. Outro predecessor de um nome de país moderno é o Daomé, que agora conhecemos como Benin, e uma situação muito parecida acontece em comparação com o que vimos com Gana. O Benin moderno recebe seu nome do antigo reino do Benin, que não existia em nenhum lugar próximo de onde o Benin moderno está, estando localizado, na verdade, na Nigéria. Era um reino do povo Edo, e sua antiga capital, Edo, agora é chamada de Benin City, estando fora do Benin, dentro da Nigéria. E essa área marítima em geral ainda é chamada de Golfo do Benin. O nome vem novamente da interpretação feita pelos exploradores portugueses da época. A palavra nativa era Ubini, que se referia a como os Edo chamavam sua terra natal, sendo traduzida como algo parecido com Terra da Paz. O antigo reino do Benin acabou desaparecendo, absorvido por colônias francesas e britânicas. No entanto, quando o Daomé, um reino separado e independente a oeste, tornou-se uma colônia francesa e conquistou a independência,
Eles decidiram mais tarde adotar esse nome para si, abandonando o nome Daomé e adotando Benin em 1975. O motivo disso não é totalmente certo, mas parece que o nome Daomé estava mais ligado a uma etnia específica, enquanto Benin era mais amplo, já que o país possui muitos grupos étnicos. Eles queriam um nome que incluísse todos eles, e assim escolheram esse também prestando homenagem ao antigo reino. O próprio Daomé tem uma origem bem estranha. É amplamente citada, mas muitos historiadores acreditam que não seja verdadeira. Tem a ver com uma lenda sobre a interação entre um rei local e um chefe, e ele querendo construir uma casa dentro do território dele. Não parece realmente ser verdade, então é meio incerto de onde vem o termo. O povo Fon, o grupo étnico e linguístico dominante do reino, também ajudou na identificação inicial do território pelos europeus. Muitos mapas se referem à região como o Reino Fon, deixando um certo mistério sobre por que o termo Daomé foi usado. Um nome que permaneceu essencialmente o mesmo e apenas mudou o idioma em que é escrito é o caso de Eswatini, que antes conhecíamos como Suazilândia. Ambos os nomes significam terra dos Suazis, o povo local. Em 2008, o rei deles anunciou que o reino seria renomeado, removendo o nome em inglês usado durante o colonialismo e readotando seu próprio endônimo em celebração aos 50 anos, desde que recuperaram a independência. Lesoto, seu vizinho igualmente sem saída para o mar, também viveu situação parecida e já foi chamado de Basutulândia. O nome Lesoto se traduz como terra dos falantes de Sesotho no idioma nativo, sendo o Sesotho esse próprio idioma. Basutulândia era um nome colonial britânico, abandonado em 1966 com a independência. Significava terra do povo Basuto, também conhecido como povo Soto. Perto dali, temos outro exemplo de um nome colonial que foi deixado para trás, que é a Namíbia. Antes era chamada de África do Sudoeste. Esse não precisa de muita explicação. É a localização geográfica do território no continente africano. Primeiro foi colônia alemã, depois britânica. Quando conquistou a independência em 1990, Namíbia foi o nome escolhido, vindo do deserto do Namibe, o mais antigo do mundo. Descobri isso ao fazer este vídeo. E a palavra Namibe em si é da língua nativa Nama e significa lugar vasto. E finalmente Tanzânia, que costumava ter dois nomes diferentes porque era separada em duas entidades diferentes, Tanganyika e Zanzibar. O nome é uma junção dos dois nomes antigos, adotado em 1964, quando se tornaram independentes dos britânicos juntos. Os nomes antigos dos dois territórios separados, porém, têm significados distintos. Zanzibar veio do persa Zangbar, uma junção de Zang, que significa preto, e Bar, que significa costa, fazendo referência ao fato de serem ilhas, eu acho. Enquanto Tanganyika se origina do maior lago da região, o Lago Tanganyika, cujo nome é derivado de duas palavras de dialetos suaílis, Tanga, que significa vela, e Nika, que significa região selvagem ou planície desabitada. Você conhece algum nome antigo que ache interessante e que eu não mencionei, seja na África ou em qualquer outro lugar? Me avise nos comentários. O próximo vídeo da série será sobre a América, talvez só América do Sul. Se tiver sugestões, me avise. Obrigado por assistir e até a próxima para mais conhecimento geral.